Tem agenda, não? Seu caderno é de quê? Deixa eu ver. Começa a escrever aqui então, tá? A tia vai apresentar a tela para a galerinha. Agenda, isso aí. A agenda que tem data, vocês coloquem no dia 2 de março. Galera do online, dá um ok aí para tia, vê se a telinha vai aparecer para vocês. Apareceu. Apareceu? Então tá. Sim. Então vamos começar. Só vai escrever agenda quem está escrevendo no caderno, tá? Para na hora da mamãe abrir, identificar melhor. Espera aí que tem alguém pedindo para entrar. Ah, Luma, Luma voltou. Oi, Luma, boa tarde. Luma, acho que ela caiu de novo. Hoje é dia. Só um minutinho. Oi. Machucou seu dedo aonde? Tá doendo? Vai lá lavar, botar uma aguinha gelada no seu dedo, tá bom? Vai lá no banheiro. No banheiro, é. Hoje é dia 2 de março. De 2021. A tia vai dar um tempinho, tá? 10 minutinhos para vocês copiarem. E tô voltando para ver quem já conseguiu copiar, tá bom? Sim, Oi, Ruth. já tô terminando. Tá joia.
acabei a agenda. Botou ciente? Tá tudo ok aí? Sim. Então tá, então pode guardar a agenda. Tá. Já guardei, tia. Tá bom, Ruth. Tia, eu acabei a agenda. Quem falou? Ah, Enzo. Tá bom, Enzo. Pode guardar. Certinho, pode guardar também. Tá joia, pode guardar. Ó, o ponto final, depois do matemático. Eita! Luma, você tinha caído, Luma. Voltou, né? Sua internet caiu? Não, é que saiu aqui, eu fui apertar no microfone e saiu. Ah, tá, entendi. Calma aí, rapidinho. Isso aí, só tem que botar o ponto final, ó. Terminou de escrever a frase, tem que botar ponto final, tá? What you faz? Oi. É, isso aí. Tia, são quantas pessoas aqui do online? Quatro. Quatro. Isso, você, Sofia, Enzo e Luma. Acho que Luma saiu de novo. Oi! Vê onde não tem X, ó, nessa fileira, Arthur. Ali, ó, na fileira do Miguel. Ó, você pulou uma folha, hein, Guilherme? Presta atenção. Ó. Não, olha aqui. Você escreveu a agenda de ontem aqui. A de hoje tinha que ser aqui. Você pulou, ó. Tá? Mas pode guardar, toma. Deixa eu só ver quem entrou. Vai aparecer daqui a pouco. A galera do online já terminou de copiar a agenda? Terminar.
Galera de casa, todo mundo já copiou a agenda, né? Posso tirar, então? Não, tia. Ah, tá, a Luma. A Luma voltou. Vamos dar um tempinho para ela copiar, porque caiu. Cadê, tia? Cadê, tia? Tia, eu já tinha adiantado o cabeçalho. Igual ontem, mas de matemática.
Tia, já acabei. Oi, Tia, Ruth. eu já acabei. Tá bom, a tia vai subir um Eu pouquinho, já acabei. tá? Cadê, tia? A joia. A tia vai começar a subir um pouquinho. Ô, tia, olha, a gente vai usar o livro de matemática, aquele que a gente usou ontem. Depois vamos. Ó, quem já escreveu para casa vai pular uma linha e vai escrever dezena. Não, não vai botar o número um agora, não. Depois de escrever dezena, deixa eu só botar aqui na frente de vocês rapidinho. Vocês vão colar essa folhinha aqui. Ó, galerinha de casa, vocês vão colar a folhinha. Não, a tia vai subir. Vou deixar aqui no professora. Vamos lá. Galerinha de casa. Ó. Vocês vão cortar a folhinha assim, ó. Liguem o áudio só para tia saber se vocês estão conseguindo ver na minha câmera. Tá ok, galera de casa? Sim. Eu tinha ontem já tinha cortado. Isso aí. A tia só vai ajudar aqui a galerinha que tá aqui a colar, tá bom? E já volto para a gente continuar copiando.
Pronto, tia, já colei. Galerinha, tá tudo ok aqui? Sim. Então vamos. Tia, eu já acabei. Acabei, tia. Colar. Tá. Quem então já colou, vai pular uma linha. E vai botar o número 1. Tia, se deverá para casa? Sim. Só um minutinho, Arthur. Escreve aqui. Número 1. Vamos, Miguel. Já botei mais, ó. Todo mundo já escreveu o número 1? Vamos lá, que a tia vai explicar um negócio. Tia, acabei.
escrever o número 1. Tá, joia. Espera só um pouquinho para te explicar. Tia, era porque hoje a gente fez o dever logo para a casa que a gente sempre faz por último. Porque hoje não vai ter dever no caderno, meu amor. Só o dever de casa mesmo. Ah. Então vamos lá. Quem já escreveu o número 1? Depois de escrever no número 1, prestem atenção. O número 1 está pedindo para desenhar uma dezena de barquinhos. Então, vai ter que ter espaço no caderno, né? Vocês vão pular 8 linhas. 8 linhas. Aí você escreve na outra folha. Pulem 8 linhas e botem o número 2. Eu pulei 8 linhas e não tenho na minha folha. Aí você vai para outra folha. É. Então, se sobrou 2 linhas só, vai para outra folha. Desse espaço aí nessa folha e vai para outra. Para essa daí. É. Então, vai para outra folha. Tá bom. Isso aí. Porque tem que ter espaço, meu amor, para vocês desenharem. Ó, vou botar o número 2. Todo mundo já... Tia, eu já escrevi no número 2. Todo mundo aqui da sala já copiaram o número 1. Vocês já estão no número 2? Nicolas, copiou o número 1? Tia. Nicolas, falei Nicolas. Nicolas, copiou o número 1? Tá terminando? Então tá, vai lá, te espera. Oi, Luma. Tia. Oi. Tia. Oi. Você pode aumentar a tela, por favor, que eu não estou conseguindo ver. Pronto. Prontinho, tá melhor? Só vai mais um pouquinho, tia. Um segundo aqui. Não. Tá bom. Em casa. Eu vou explicar, eu nem acabei de passar. Vamos lá, galerinha. Vai copiando e a tia já vai voltar para continuar passando. Mas eu já acabei. Aqui copiou o número 1.
Olha só, então vamos lá. Número 2, tá? Número 2, estou falando. Número 2, some e forme dezenas. Vocês vão pular uma linha e vão botar 3 mais 7. Depois que colocar 3 mais 7, vocês vão pular 3 linhas, tá? Para ter espaço para vocês desenharem. Já foi 8, tá economizando linha, ô Luan? Vamos lá, galera, sem conversa. Para fazer o quê? É, tudo que a tia tá botando aqui é para copiar. O dever de casa. Isso. Arthur, você tá onde? Isso aqui? Ali? Então vamos. Todo mundo já copiou o número 2? Nicolas copiou? Você está no número 2? Você já copiou o número 2? Ó, depois do número do... Arthur, traz seu caderno, vem pra cá. Dois mais oito. Mais 5. Galerinha do online, estão junto com a tia? Galera? Sim. Então, ó, depois do 6 mais 4, vocês também vão pular 3 linhas e vão escrever ciente. Tia, escreve ciente.
Tá, joia. Pode guardar então, tá? Não. Três linhas, bora. Pode. Podem guardar o caderno e pegar o livro. Ô, tia, eu já acabei de escrever a gente. Tá, joia. Eu pego o que agora? O livro. Livro? Isso. Quem não tem o livro, gente, vai acompanhar, tá? Quero ver todo mundo participando. Quando a tia perguntar, pode responder, tá bom? A tia vai botar o livro aqui para todo mundo ver, tá? Tá, joia, pode guardar. A tia vai falar, espera lá, a tia só pediu para pegar o livro. Deixa ele fechado na mesa. Tia, passa no banheiro. Pode. Deixa só te explicar a atividade, ó, de casa. Dezena e unidade. A tia vai explicar porque nós vamos fazer atividade agora no livro, tá? Número 1 tá pedindo para vocês desenharem uma dezena de barquinhos. Quem lembra quanto que é uma dezena? Uma dezena. Isso, 10. E aqui embaixo, número 2, que a galerinha tá na dúvida... Some e forme dezenas. Vocês vão somar essas continhas e vão botar o resultado do lado, né? Por exemplo, aqui, 3 mais 7 é igual a 10. Então, vocês vão desenhar uma dezena. E aí, vocês vão desenhar o quê? 10 unidades, né? Então, vocês podem fazer florzinha, bola, o que vocês quiserem. Porém, a tia só pede para ter capricho, só fazer nessa linhazinha, nesse espaço que a tia deixou, tô falando, nesse espaço que a tia deixou, para não ficar embolado no caderno, tá bom? Guilherme, eu falei para guardar. A tia vai parar de compartilhar a tela aqui para a galerinha do online, e aí eu vou botar lá no nosso livro didático. Não, o dever de casa é em casa, não é para fazer na escola. Oi? É, meu amor, isso, para desenhar. Pode. Não, meu amor, só um por para cada. Isso. Pronto. Oi. Oi, tia. Oi. Olha, como fazer a chamada mais tarde? Como você me viu falar a chamada, eu posso te falar um negócio? Tá bom. Vai guardar seu caderno.
A tia vai compartilhar a página para a galerinha do online agora, tá? Página 84, gente. 84. Já achei, tia, primeira. Tá. É, vê se tá aparecendo aí para vocês a página. Tá aparecendo. Apareceu, tia. Tá joia. Deixem o livro aberto. Aberto, as duas partes. Igual a tia deixou aqui, por favor. Guilherme, é lá para trás, Guilherme. Se você ficar passando... Guilherme, para trás, não é frente. Se você ficar passando de um em um, você não vai chegar nunca. Vem aqui que eu te ajudo. Vem aqui, Guilherme. Ó, só passar assim, ó, um monte, ó. 86. Aí você vai voltar um. Toma. Nada. Todo mundo já achou a página? Você tinha achado, Luan? Você tá mexendo aí à toa no seu livro? Sim, tia. Achei a página. Então, vamos lá. Capítulo 1. O nome desse capítulo é de 0 a 19. Indo aí na página 84, tem um textinho escrito aí nessa parte amarela. Tá assim, ó. O drone com câmera é um aparelho aéreo de controle remoto que facilita registros de imagens considerados de difícil captura. As fotografias e os vídeos feitos por ele podem ser descarregados até mesmo em um aparelho celular. Aí do lado tem um celularzinho, ó. O drone passou as fotos para esse celular, não é? Tá dando para ver? Todo mundo tá conseguindo saber onde a tia tá falando? Quem aí já viu um drone, gente? E a galera do online? Eu. Eu já, meu irmão, teve dois quando ele era criança. Ah, legal. Então, todo mundo conhece o drone. É esse que tá aí na fotinho do livro, ó. Eu já vi. Oi, Gustavo. É o quê? É, isso aí. Olha só, observando essa galeria aqui, ó, essa galeria de fotos desse aparelho de celular que tá aqui, olha daqui, ó, Gustavo. Quantas fotografias aparecem aí? São 16 fotografias. 16, isso aí. Ah, legal. Então, olha só, são 16 fotografias, né? Que esse drone tirou fotos. Mas e vocês, gente? O que é que vocês usam para tirar foto? Celular? Então, um celular. Todo mundo usa celular, né? Eu também uso o meu celular. Eu uso celular. Mas para eu estudar agora, eu estou vendo do meu celular. Ah, legal. Vamos para a próxima página, 86. Vira a folhinha aí de vocês.
aqui a máquina de fotografia. Vamos lá, galera. Vamos, todo mundo já está na página 86. É uma folha só. Oh, volta. Então, vamos lá. Conhecendo a dezena. Olha o que a calculadora está falando aí, ó. Em anos anteriores, aprendemos os números de 0 até 10. Vamos conhecer outros números? Eu já tenho certeza que vocês conhecem, né? Mas vale a pena a gente revisar, não é mesmo? Então, vamos lá. O senhor sapo está contando as moscas que ele vai comer no café da manhã. Porque o sapo, ele se alimenta de quê, gente? De insetos, né? Se tiver uma abelha ali, ó, dando mole, ele vai lá, pega a abelha também. Um gafanhoto. Ele ama comer insetos. Então, vamos lá. O número 1 está perguntando assim, ó. A tia vai deixar vocês fazerem o número 1 e 2 por enquanto. Quantas moscas o senhor sapo vai comer? Não, vocês vão contar a quantidade de moscas que tem aí. Não é para falar, Luan, todo dia. Vocês vão contar a quantidade de mosca que tem aí. Uma nova mosca apareceu. Número 2. Quantas moscas são agora? Então, vocês vão fazer o número 1 e o número 2. Vamos lá. Pode escrever por extenso ou pode colocar o número. Não tem problema. Senta lá. Na linha. Número 1 tem a linha. Número 2 tem a linha. Pode escrever o nome ou o número. Oi. Não tem problema. Quem não tem ainda, vai chegar, tá bom? Aí depois vocês vão fazer em casa. Não precisa ficar triste, não. Mas, ó, vai participando com a tia, tá? Quando a tia perguntar, esteja atenta para você conseguir responder também. Pode. A galerinha do online já conseguiu fazer? Enzo, a tia não tá ouvindo sua voz. Você tá conseguindo fazer? Eu já acabei. Muito bem. Luma, Sofia, Ruth, fizeram? Já, tia. Então, vamos lá. A tia vai botar a resposta aqui. Número 1, quantas moscas o senhor sapo vai comer? 6 moscas. Quem tá gritando? 6 moscas. Número 2, apareceu mais uma mosquinha aí. E ficaram quantas? 7. Vamos para o número de baixo. Senta lá, Miguel. Vamos contar moscas. Observe e complete com os números que faltam. Então, ó. Aí tem, tá? Começou uma mosca, 2 moscas, 3 moscas. E agora vocês vão completar só com o número onde tem esse tracinho, tá bom? Vocês vão contar a quantidade de moscas e vão botar em ordem. O número, meu amor, igual tá aí. No tracinho. É. Guilherme, vem cá.
Pode ir pro seu lugar. Aqui, ó, Guilherme. Senta aí. Vai botar quantas moscas tem aqui e bota aqui embaixo. Isso aí. Tá, vai deixar só mais um tempinho para a galerinha que ainda está fazendo. Podemos ir, galera do online tá ok? Fizeram? Galera do online está ok? Sim! Então vamos lá. O livro foi até 3 moscas e depois? 4 moscas. Isso aí. Só um minutinho, deixa a tia falar. E depois de 4 moscas? Sim! Só um minutinho, que tem uma setinha para seguir a ordem aqui. 5 moscas. Vocês viram que tem uma setinha para seguir a ordem? Sim! Por isso que é importante sempre contar. Depois de 5, 6. Não, você tá errado. Sofia, você botou errado. Quantos tem aqui? Quantos aqui? Depois do 7, tem uma setinha apontando para baixo dele. 8. Isso, 8. E depois do 8? Não. Não. E por último, quantas moscas? 10. Dá uma olhadinha aqui que a tia corrigiu, a galerinha, ver se tá tudo ok, se vocês não se confundiram. Só mais 10, tá? Não tá certo. Deixa na hora. Posso para a próxima? Então, vamos lá. Pode. Na situação anterior, contamos 10 moscas, ou seja, 10 unidades, que chamamos de? Dezena. Uma? Dezena. Quando temos 10 unidades, a gente chama de? Uma dezena. Então, tem aqui o quadrinho explicando, ó. 10 moscas, 10 unidades ou uma dezena, né? Sim. 4. Ouça parte da história do galo Teló e da galinha Teorema. Tem alguém mandando mensagem? Era uma vez 2 ovos. Era uma vez 3 ovos. Era uma vez 10 ovos. A dezena de ovos de Teorema. Quem é Teorema? E quem é Teló? Galinha. Galinha. E Teló é quem? O galo, muito bem. Embaixo aí do desenho da galinha tá assim, ó.
A galinha teorema tem... Aí vocês vão botar a quantidade de ovos. Ou dezena de ovos. Completem aí o quadrinho. Aqui, ó. Tem que fazer o número 2. Embaixo da galinha, o número 4. Isso. Não. 10, ela tem 10 dezenas? Ah, você fez o contrário. Mas eu não cheguei no número 5. Isso. Espera. Todo mundo já fez? O número 4? Galerinha do online. Galera do online, responde a tia, por favor. Ruth, seu áudio está ligado. Responde a tia. Fizeram o número 4? Sim. Tá joia. Então, vamos lá. A tia vai corrigir o número 4. Ó, a galinha teorema tem... E aí? 10 ovos. 10 ovos. Ou... 10 ovos. Uma dezena. Todo mundo fez assim? Sim, então vocês sim. Podem ir para o número 5 que está pedindo. Desenhe uma dezena de bolas. Vocês vão desenhar dentro desse quadradinho uma dezena de bolas. Tem que fazer só uma bola, tia? Hã? É uma bola, Guilherme? É uma dezena. Quanto que é uma dezena? A bola que você quiser. Quem quiser usar lápis de cor, pode usar, tá? Só hidrocor que não pode, gente. Porque hidrocor vai manchar o livro. Tia, pode pintar? Pode, pode sim. Tia, posso fazer as bolas de lápis de cor? Pode, a tia já acabou de falar isso, pode sim. A tia vai parar de compartilhar a tela, porque agora a tia vai pedir para olhar, tá? O livro da galerinha do online, quem já desenhou as bolas. Pedindo, deixa eu pintar, tia. Tá, pode terminar. Enzo, ó, tá pedindo uma dezena. Quanto que é uma dezena, Enzo? 10. Isso aí, então você vai desenhar 10 bolas, tá bom? Tá.
Tia, seu microfone tá já desativado. A tia que deixou para o barulho daqui não atrapalhar vocês, enquanto vocês estão fazendo aí, tá? Tia, já acabei. Então, olha só, vamos lá. Enzo já falou que acabou. Mostra aí o desenho para a tia. Bota só um pouquinho para cima. Um pouquinho para cima, Enzo. Isso. Ah, ficou show. Tem 10 aí certinho? Então, tá joia, tá joia. Oi, Ruth, pode mostrar o seu. Tá joia, pintou colorido, ficou legal. Parabéns. Pode desligar o áudio. Luma, pode mostrar o seu. Para cima, bota um pouquinho para cima para tia ver o desenho das bolas. Tá joia, tem 10 aí certinho, né? Tá joia. Sofia, cadê o seu, Sofia? Sofia? É porque eu tava terminando de pintar. Ah, ficou show, Sofia. Tem 10 aí certinho, né? Deixa eu ver, contar aqui. Rapidinho. Acabei errando aqui. Um minuto. Pronto. Tá joia, Sophie. Ficou lindo. Eu tô com olha só. Vamos dar nosso intervalo agora, tá bom? Tá. Daqui a pouquinho a gente está voltando. Vamos deixar o áudio e a câmera desligados.